Tava meio sumido aí esses tempos, tava numa correria aqui, mas graças a Deus coloquei tudo em ordem e voltei aí com os vídeos. E essa semana eu preparei mais um vídeo especial para vocês ali, mais um groove em slap. E nesse groove aqui a gente vai utilizar algumas ghost notes, utilizar slides, vamos utilizar as notas ligadas. Então eu mesclei bastante técnica aí pra gente. Então eu vou passar ele aqui em câmera lenta, passo a passo para vocês pegarem aí, tá bom? Espero que vocês curtam aí, que vocês gostem do vídeo e continuem acompanhando. Bom, vamos lá. O groove ele vai estar aqui ó, em Sol maior 7. Ó. Sol 7. Tá? Então a gente vai pegar aqui ó, da terça do Sol e fazer um slide até o Sol. Fazer, ó. Aqui ó, a gente vai abafar com os quatro dedos. E com os dois dedos, dedo 1 e o dedo 2 da mão direita, a gente vai fazer a puxada. Ó. Aí a gente puxa duas vezes, ó. Uma, duas. E na terceira a gente toca o si bemol aqui, ó. Vai ficar. Beleza? Essa é a primeira parte. A segunda parte do groove que a gente vai fazer. A gente vai fazer aqui, ó. Vamos fazer a ghost. Aqui, ó, com pizzicato, ó. Com, perdão, com slap, o thumb, thumb, pluck e ligado. A gente só toca a primeira nota aqui, ó, no fá. Pra fazer o ligado, vai ficar... essas partes aqui, vai ficar assim, ó. De novo. Beleza? E agora a outra partezinha do groove, a parte final aqui da parte B, a gente faz a mesma coisa. Aí só que de vez a gente fazer, a gente vai fazer. Fazer os slaps aqui, é oitavado, ó, com cromatismo, do Ré até o Mi. Então vai ficar assim, ó. E termina aqui no Sol. Tá bom? Então, pessoal, espero que vocês gostem desse groove. Qualquer dúvida que vocês tiverem, me procure lá no Facebook ou aqui no canal mesmo. Se vocês gostaram, se inscrevam aí no canal e continue me dando essa força aí, tá bom? Que Deus abençoe vocês e até o próximo. Valeu!